um caos total lá dentro. Vocês não viram que tem criança? Não, tem. Gás de pimenta lá dentro, gente? É, é aqui que tá tudo. Bomba de gás lacrimogêneo, tudo, tudo. Calma. O que que houve, hein? O que que houve, hein? Tá tendo protesto. Protesto da, da passagem que aumentou. É, e aí, o que estão fazendo? Os policiais fizeram o quê? Eles estão tacando bomba, estão tacando gás lacrimogêneo, o pessoal tá tudo aqui. Mas tem criança, tem até criança, hein? Tem criança, não estão ligando pra nada, não. Ó, minha mulher tá grávida aqui, ela tá aí passando mal, não tá conseguindo respirar direito. A gente veio pra curtir a quinta e tá aí recebendo bomba. Que absurdo, que absurdo. Bebê, gente. Bebê. Tchau. Lugar de pimenta. Tadinha das crianças aqui, não era pra ter isso aqui não, isso aqui é uma área de lazer. Se meu filho estivesse aqui, coitado do meu filho. Tô dizendo... Vem cá, peraí. Ai, não faz isso não, pelo amor de Deus. Meu Deus, nós estamos lá no museu, nós queremos sair pacificamente daqui e não expor as crianças do parque ao risco. Tacaram bombas e atingiram as crianças. E nós queremos pacificamente nos retirar. Só que todas as portas estão fechadas. Então, nós queremos negociar a nossa saída de maneira ordeira, de maneira pacífica, de maneira onde não haja violência. Nós não viemos para...